Olá, tudo bem com você? Se é a primeira vez que você está chegando aqui no canal, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Eu me chamo Rosa Helena e este é um canal de costura criativa. No passo a passo de hoje, eu vim te ensinar como fazer esse lindo estojinho. Na verdade, esse passo a passo aqui tem três utilidades, pelo menos três utilidades que eu vi nele. É um estojo cilíndrico dessa forma, redondinho. Fica muito lindo, por sinal, eu vou te mostrar aqui pelo menos três formas de você utilizar para vender e ganhar bastante dinheiro aí no seu ateliê. É um projeto original da Sewing Times, tá? E não é de autoria minha, eu só adaptei algumas formas aqui nele, na forma de fazer, algumas medidas, e trouxe para vocês. Aqui, a primeira forma de ser utilizado é como estojo escolar, então dá para você colocar aqui suas canetas, pincéis, lápis, dá para você guardar de tudo aqui dentro. A segunda forma de utilizar é como porta-garrafinha de água. Veja bem, essa minha garrafinha aqui tem 500 ml, tem capacidade para 500 ml. Só para você ter uma noção do que cabe nessa bolsinha. Olha, dá para você colocar, fechar ela aqui tranquilamente, vira um porta-garrafinha de água. Veja bem que peça mais linda. Olha só, que gracinha. Eu vou colocar aqui também uma outra garrafa para você ver, que se você não tiver essa daqui, tem uma outra que é fácil de achar, que é essa daqui, olha, a garrafinha tradicional que a gente encontra em todo mercado, em toda lanchonete, que às vezes a gente sai e esquece e acaba comprando uma garrafinha de água. E para você não sujar a sua bolsa, não correr riscos, você já coloca aqui só mesmo para você ter uma ideia do tamanho que é. Cabe direitinho essa garrafinha de água aqui também. E a terceira opção, e bem legal, não menos interessante, que é uma ótima opção de venda também, é como porta-mamadeira. Isso mesmo, cabe uma mamadeira aqui dentro. A minha aqui tá sem a tampa de cima, mas é só para mostrar para você a utilidade. Veja bem, essa mamadeira aqui é dessas grandes. Então cabe direitinho, essa mesma medida você pode utilizar para fazer peças para vários públicos. Veja bem, você pode alterar o enchimento dessa peça e colocar a manta térmica para fazer ela térmica. Então dá para você vender para muita gente, vai desde a criança que está indo para a escola, ao adulto, à mamãe, a quem vai fazer alguma atividade física para carregar uma garrafinha na bolsa, no carro, onde for. Dá para levar essa bolsinha que é a coisa mais linda, então você vai fazer e vai vender muito aí no seu ateliê. É uma peça para você vender o ano inteiro. Ah, e não tem molde para imprimir, aqui no canal eu te ensino a fazer o molde de todas as peças, mas é uma forma muito fácil e rápida que todo mundo vai conseguir fazer. Para começar, já me fala aqui nos comentários de qual cidade que você está me assistindo pra gente saber até onde esse vídeo vai chegar. Eu falo aqui de Belo Horizonte, Minas Gerais, e você já me fala aqui nos comentários também de onde que você está me assistindo pra gente ver até onde esse vídeo vai. Agora vem comigo e vamos ao passo a passo de hoje. Ah, sem esquecer, né, que muita gente me pergunta sugestões de preço de venda, eu te passo durante o vídeo também. Agora vem comigo. Para fazer o nosso estojo redondo, nós vamos precisar dos seguintes materiais. Para o corpo, eu coloquei aqui, olha, parte inferior do zíper, porque eu vou deixar anotado dessa forma lá na descrição. Você vai precisar de 16,5 de altura por 22 de comprimento. Você vai cortar uma vez no tecido principal estruturado e uma vez no tecido de forro. Para a parte superior do zíper, você vai cortar uma vez no tecido principal estruturado e uma vez no tecido de forro, na medida de 22 de comprimento por 5,5. Então, vai estar escrito assim, ó, superior do zíper, para você saber que é aquela parte de cima que vai vir aqui, olha, o zíper vai vir aqui no meio. Se for o zíper comum, aquele que a gente compra lá no armarinho, você vai comprar um zíper de 22, de 20 centímetros, que vai dar para fazer essa peça. Se for o de metro, você corta ele com 22. Para a trava do zíper, você vai precisar de 7 centímetros de largura por 21 de altura, que vai vir nessa parte aqui. Para a alça, você vai precisar de 8 centímetros por 13, você vai cortar uma vez. Esse daqui, todos esses daqui, você vai cortar uma vez no tecido principal estruturado e uma vez no tecido de forro. Um detalhe que é muito importante, que você tem que verificar. Dependendo, se for a primeira vez que você for fazer essa peça, essa trava do zíper aqui, olha, deixa para cortar ela por último. Porque vai depender da largura do seu calcador do zíper na hora de você pregar o zíper aqui também. Porque assim que você pregar ela, você confere essa medida, que ela tem que dar essa medida aqui total, que é a altura da trava do zíper. Aqui está com 21, descontando aqui 1 centímetro para pegar de um lado e 1 centímetro para pegar do outro, o nosso zíper aqui. Mas dependendo do pezinho, vai ser ou mais ou menos também, tá? É aceitável. Então, se for a primeira vez que você for fazer a sua peça, você prega essas partes aqui primeiro, para depois cortar essa daqui, que aí você vai medir a altura, que vai ser essa altura. Pode ser 21, pode ser 22, pode ser 20, a largura vai ser essa mesma, tá certo? Para a parte superior e para a parte inferior, aquele arredondado, que vai dar o formato no nosso estojo.
aqui a medida de 10 por 10. E a gente vai arredondar. O que que eu faço? Eu vou dobrar ela ao meio. Vou tirar isso aqui pra cá. Vou dobrar aqui ao meio, os 10 centímetros por 10, eu vou dobrar ao meio. E dobrar ao meio novamente para arredondar a minha peça. Você pode vir marcando com a fita métrica ou com a régua, ou mesmo utilizar essa régua de cantos arredondados, que a gente já fez uma aula aqui no canal. Você pega o raio de 5 centímetros e risca. Você vai encontrar essa parte aqui, olha, dos cantinhos aqui, bem na quina do seu papel, do seu molde. Está marcado o canto arredondado. Se você não tiver essa régua, o que que você vai fazer? Você vai vir com a fita métrica e vai vir medindo, né? Que vai dar 5, aí você vai marcando. De 5 de espaços em espaço, você vai dando um pontinho. Eu encosto 5 aqui bem na quina e vem marcando. Tá? Até marcar ela toda e depois vem só seguindo o tracejado para fazer o arredondado. Com a régua é mais fácil. Vou deixar o link da aula onde eu ensino a fazer essa régua aqui na descrição, porque vale super a pena. É uma aula onde eu ensino a fazer a régua de cantos arredondados e a régua de caixinha de leite, de canto de caixinha de leite, para necessaire, para bolsa. Olha, fica certinho. Então, o que a gente vai fazer? Nesse daqui, você vai cortar para a parte de cima e para a parte de baixo. Então, vão ser duas vezes no tecido principal estruturado e duas vezes no tecido de forro. Aqui eu já estou com todos os meus materiais estruturados. Aqui eu estou utilizando nylon acoplado, tem lugar que é conhecido também como nylon dublado. Você pode utilizar a manta R1, manta R2, o feltro também para estruturar essa peça. Teve uma peça aqui que eu não cheguei a citar. E um tecido que eu não cheguei a citar, um puxador para facilitar na hora de você abrir e fechar o seu estojo. A medida é 4 por 10. O que que eu fiz? Eu dobrei ele ao meio, passei lá no ferro, abri e dobrei ao meio novamente para fazer a alcinha. E essa daqui, a alça de cima, também eu já deixei passado. Já levei lá no ferro, dobrei ao meio, abri e dobrei ao meio novamente para já deixar passada essa parte, para adiantar o processo. Vou colocar minha etiqueta. Se você já tem a sua etiqueta, você vai marcar o meio da sua peça. Ah, outro detalhe. Se a sua peça tem pé, tem estampa, o sentido, você vai cortar dessa forma. Aqui, ó, a parte inferior do zíper, a parte superior do zíper, dando continuidade na estampa. E a parte da trava do zíper, você corta com ela assim, para não ficar atravessado, tá certo? Aí aqui, o que que eu vou fazer? Vou pregar a minha etiqueta, eu vou pregar ela na parte de baixo. Pode pregar ela aqui na parte de cima também, mas a minha eu quero pregar ela na parte de baixo. Vou marcar o meio. Vou descer aqui 3 centímetros. Se você ainda não tem sua etiqueta, eu te indico a aplicar etiquetas e recortes. Eles têm uma linha muito legal de etiquetas, etiqueta bandeirinha, etiqueta texturizada, tipo essa. E eles enviam para o Brasil inteiro, vale super a pena o preço. Né? Vou deixar o contato aqui na descrição. Já tem muita gente que já fez a etiqueta com eles que eu indiquei. E todo mundo sempre elogia muito a qualidade das etiquetas, o preço, o atendimento, dessa forma. Agora eu vou pregar o meu zíper. Vou colocar ele abrindo sempre da esquerda para a direita. Pregar ele aqui na parte de baixo. Se você quiser, você já pode colocar ele junto com o tecido de forro. Eu gosto de pregar ele separado. Pregar do lado, vou pregar aqui o tecido. Deixar essa parte aqui separada. E venho por esse lado e sigo essa sombra da costura para ele ficar certinho. Aqui eu sempre caminho com o cursor para ele não interferir na largura, na distância do ponto. E agora eu vou abrir e rebater a minha costura. Essa peça você vai vender muito. Você vai ver que na hora que você fizer a primeira, vai ver como que fica lindo esse estojo. É uma peça que vale muito a pena você ter aí de mostruário no seu ateliê. Agora eu vou pegar a parte de cima, vou pegar dessa forma aqui, olha. Vou colocar aqui embaixo primeiro. Você segue a linha do tecido de baixo para não ficar fora, né, do alinhamento. Tecido de forro.
agora eu vou rebater a costura, virar. Pronto, é essa parte. Vou fazer a minha alcinha pequena, essa altura dos dois lados dela. Dobrar o meio, vou partir, que essa aqui eu vou dividir ela em duas. Que vai ser uma alcinha para um lado e outra para o outro. Aqui, para facilitar, você pode passar uma costura, fechando esse tecido, já deixando ele bem esticado, para costurar ele todo aqui em volta. Unindo o tecido do corpo ao tecido principal. Isso aqui vai facilitar na hora de você pregar as outras partes. Pronto, fica toda presa. Como eu falei, aqui eu estou utilizando o zíper de metro. Se você for utilizar o zíper tradicional, pode ser o zíper de 20 centímetros. Agora eu vou pegar essa parte que eu fiz aqui, vou dobrar o meio e vou pregar aqui acima do zíper, bem em cima dele, em cima da cremalheira. Eu peguei de um lado e do outro. Isso aqui facilita na hora de abrir e fechar o zíper. Obrigada. Eu vou fazer a minha alça em cima também. Deixar ela reservada. Vou vir aqui no meu tecido, da parte superior, e vou pregar o forro aqui nele. Vou posicionar ele aqui juntinho e já vou costurar ele todo para unir o forro no tecido principal. Nota que eu não costurei tão na beiradinha. Essa parte não. Tem mais ou menos meio centímetro de distância. Tá? Aqui eu já vou pegar uma alça dessas, uma parte dessa superior, que é uma das duas, e vou posicionar a minha alça. Vou dobrar o meio. Meio. Dou um pique com pique. E já vou colocar aqui junto a minha alça. Que a alcinha já está pronta também. Aqui é a parte que eu te falei, que antes de você cortar essa parte lateral da trava do zíper, você mede para ver com quantos centímetros que ficou. Aqui, olha. A minha ficou com 22. 22,5, tá certo? Porque lá eu te falei 21, eu vou até deixar na descrição 22,5. Tá? Porque se ficar grande, é melhor você diminuir do que você ter que cortar outra parte do seu tecido. Que a minha eu cortei ela depois de pronta, tá? Essa parte aqui, pra dar certinho. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui, eu posso pegar os dois juntinhos, que é a frente. Frente tecido com tecido e forro frente com frente. E essa parte vai variar de cada costureira, né? Se você estiver utilizando o pezinho para zíper, você vai pregar aqui o zíper bem juntinho. Então, vai dar certo essa medida de 21. Como eu não tenho o costume de ficar trocando meu calcador, meu pezinho aqui, então ele sempre dá diferença nas medidas. Agora, se você for trocar, você pode colocar de 21 centímetros. Mas mesmo assim, você confere antes, tá? Aqui eu não vou passar o pesponto, porque eu não vou pespontar do outro lado também. Mas o que que eu faço? Eu abro. Você pode levar lá no ferro e passar também, se você quiser. Que eu vou fazer dessa forma aqui, ele já fica bem pregado. Que agora eu vou pregar aqui do outro lado também. Aqui agora, pra pregar essa parte aqui, olha, eu vou dobrar meio centímetro.
aqui no tecido de forro. Aqui, vou deixar ele alfinetado dessa forma aqui, pra ele ficar bem esticadinho. Aqui, ó, nesses meio centímetros, aqui eu vou passar uma costura à mão, pra prender essa parte aqui. Aqui agora eu vou pregar essa parte. Aqui eu já peguei ele todo à mão, fiz a costura toda à mão. Se você quiser também, você pode colar, tá certo? Vou acertar, tirar todos os excessos aqui, pra posicionar o topo aqui da nossa bolsinha, do nosso estojo. Aqui, o que nós vamos fazer agora? Eu vou marcar o meio dessa peça da seguinte forma. Eu vou encontrar, aqui olha, costura com costura. Assim, essa aqui é a forma da gente marcar o meio dela. Vou fazer isso aqui. Que eu vou chegar no centro da minha peça. Eu vou dar um pequeno pique aqui. E aqui do outro lado. Aqui agora eu vou encontrar esse pique com esse daqui que eu dei. E dar outro pique aqui de lado. Aqui e desse lado. Vou fazer isso aqui em cima e embaixo, tá? Da mesma forma. Vou pegar essa tampa aqui. Aqui eu já até marquei, não é mesmo? Onde eu coloquei a alça. Olha. Vou até dar mais um pique para aparecer melhor. Foi aqui, e aqui agora eu encontro essa parte aqui, olha, pique com pique, que foi um aqui e outro aqui do outro lado, para marcar o meio dessa forma. Para ficar bem dividido na hora que a gente for pegar. Vou colocar ele aqui para baixo, no sentido da minha estampa, para não ficar diferente, não é mesmo? E vou encontrar. Pique com pique. Toda vez que for pregar uma peça arredondada, a gente faz isso aqui, para facilitar na hora que a gente for pregar e distribuir direitinho o tecido. A gente sempre divide. Igual quando a gente vai pregar elástico, essas peças assim, a gente sempre divide, não é mesmo? E aqui não é diferente. Porque à primeira vista, sem dividir, você vai olhar e vai achar que não vai caber essa tampa aqui na peça. Mas quando você divide dessa forma, você vê que ela cabe direitinho, tá? Você vai ver que dá certinho. Olha pra você ver como que ela fica aqui por dentro. Fica dessa forma. Vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado, sem aula. Que agora eu vou passar uma costura aqui em volta da nossa peça e depois passar o viés. Eu gosto de costurar ela aqui por dentro. Você pode costurar por fora também, mas eu gosto de começar a costura nela aqui por dentro. Eu acho mais fácil. Costurado de um lado, mesma coisa aqui do outro lado também. Que você pode utilizar um viés de tecido ou mesmo desse viés, esse modelo.
corto o excesso. Caso você achar que tá muito grosso para costurar a mão, a máquina, essa parte, você pode costurar a mão também. Esse acabamento aqui do viés. Aqui eu já preguei o viés na minha peça toda. Agora nós vamos desvirar. Vou abrir ele aqui. Só como que é bem fácil de fazer essa peça. E fica bem diferente, né, dos estojos tradicionais. Uma peça bem legal para você fazer e vender bastante. Prontinho. Se você quiser também, você pode colocar mais um cursor, né, para abrir os dois lados. E essa alcinha aqui facilita bastante na hora de você puxar para abrir e fechar. E esse foi o resultado do nosso passo a passo. Uma bolsinha que é a coisa mais linda. Veja só que bolsinha mais lindinha. Ah, e outro detalhe que eu não falei. Se você quiser, você pode fazer uma alça grande para pendurar. Nesses ganchinhos, para usar ela pendurada, que às vezes você vai fazer uma caminhada, vai dar uma saída rápida, que você vai andando e não quer carregar ela na mão, você pendura ela e sai carregando a sua bolsinha, que é uma ótima opção também para quem quer carregar uma água, mas não quer sair carregando na mão, não quer carregar nada na mão, não é mesmo? Veja só como ficou a nossa bolsinha, que coisa mais linda, mostrando aqui novamente a utilidade dela. Vou mostrar ela aqui também por dentro, como que ela ficou, que olha como ficou o acabamento dela. Igual eu mostrei, dá pra ser feita na máquina doméstica também, tá certo? Que olha como que ela ficou por dentro. Muito fácil de fazer. Vai fazer ela aí. A primeira pode demorar um pouquinho pra você fazer, mas a partir da segunda em diante, você vai ver que é bem facinho. Às vezes toda peça, né, que a gente vai fazer, a primeira às vezes demora um pouquinho. Mas a partir da segunda você já faz tudo rapidinho, já faz ali no automático. Já sai tudo rapidinho. Veja bem, que gracinha que ela fica. Igual eu falei, dá pra utilizá-la como porta-garrafinha de água. Né? Vou colocar aqui a outra garrafinha maior, que cabe também, dá pra fechar. Porta-mamadeira. Estojo escolar, né? Você guardar tudo aqui, ó, suas canetas, tudo aqui dentro, ainda cabe muita coisa. Cabe muita coisa aqui mesmo. Agora, que muita gente sempre me pergunta, Rosa, por quanto que eu posso vender essa peça? Né? Todo mundo sempre me pergunta aqui nos comentários, por quanto que eu posso vender essa peça? O preço vai variar de acordo com o valor do seu material, com o que você está utilizando para fazer essa peça aqui. No caso dessa daqui, eu utilizei tricoline do lado de fora, tricoline do lado de dentro dela, e para estruturar, eu utilizei o nylon acoplado. Eu poderia ter utilizado aqui também o feltro, ou mesmo a manta R1, a manta R2, qualquer um desses eu poderia ter utilizado para fazer essa bolsinha aqui, não é mesmo? Mas eu utilizei esses materiais, que são materiais mais em conta, igual o nylon acoplado, né? E tem um custo inferior ao da manta resinada. Como você viu, se você for utilizar ele como estojo escolar, você vai gastar um valor. Se você for utilizar ele como uma bolsinha térmica, você vai gastar outro valor. Então, a minha sugestão de preço de venda como estojo escolar, a partir de R$20. A partir de R$20, tá? Mas lembrando que tudo vai variar de acordo com o preço do seu material. Você pode vender ela de 25, de 29, de 35, vai variar de acordo com o preço do seu material. Lembrando que eu estou aqui em Belo Horizonte e o preço do material onde eu compro é muito em conta. Eu pago menos de R$20 o metro do tricoline e menos de R$13 o metro do nylon acoplado. O zíper aqui eu compro a 50 centavos o metro e o cursor a 7 centavos a unidade. Então, por isso, eu posso vender esse estojinho aqui a R$20, que eu lucro bastante. E pelo tempo também que eu gasto para fazer essa peça, tá certo? Isso aqui a gente tem que levar tudo em consideração. Eu só faço aqui o meu valor, porque muita gente fica perdido na hora
de dar um preço, tá certo? Mas aí você vai calcular direitinho quanto que você quer ganhar no final do mês, quanto que custa a sua hora trabalhada, você vai calcular tudo isso. Agora, se você quer fazer em outros materiais, por exemplo, Rosa, eu quero fazer essa peça toda transparente, eu vou fazer ela toda no plástico cristal, fazer uma bolsinha, um porta... É, lápis, né? Na verdade, um estojo escolar todo no plástico cristal. Ele vai ficar mais barato ainda, não é mesmo? Então aí você já pode vender ele a partir de 15 reais. Mas como fica uma peça muito linda, eu já te falo, vende a partir de 20. Que você vende fácil, que é um estojo muito lindinho. Agora, se você for fazer ele térmico, você já vai gastar mais materiais, né? Então não dá pra você colocar esse mesmo valor. Se caso você for fazer como porta-mamadeira ou como porta-garrafinha de água térmica, né? Aqui ele térmico, você vai gastar um tecido principal, a manta térmica, né? Que você vai utilizar. E por dentro, você pode deixar ele só na manta térmica, naquele laminado mesmo. Ou você pode colocar um forro ali por dentro. Muita gente coloca o bagum ou mesmo o plástico cristal. Aí vai do seu gosto. Então, se você for fazer ele térmico, ali o valor já aumenta, né? Que vai estar agregando mais valor no seu material, no seu trabalho. Preço sugerido de venda dela térmica a partir de R$39,90, tá? Isso eu tô colocando baseando nos meus custos aqui de Belo Horizonte. Lembrando que você vai colocar no papel o seu gasto, quanto que você pagou na manta térmica, no seu tecido principal, no seu zíper, na sua hora trabalhada, você tem que calcular tudo isso. Os impostos, conta de luzes. Né? Então, a gente tem que colocar tudo isso aí na ponta do lápis. Eu espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Se você gostou, já me fala aqui nos comentários, que eu adoro saber o retorno de vocês, o que é que vocês estão achando. E quem não conhecia, esse é um canal de costura criativa, que tem passo a passo novo todos os dias, às 18 horas e 18 minutos. Então, se você ainda não é inscrito, aproveita e já clica no botãozinho aqui de se inscrever, clica no sininho também para ativar todas as notificações, que assim o YouTube te avisa logo quando eu postar um vídeo novo. E se você ainda não falou de onde que você está me assistindo, já escreve aqui nos comentários para a gente ver até onde esse vídeo vai. Muito obrigada para você que ficou comigo aqui até o final do vídeo. Um beijo e eu te espero aqui amanhã às 18 horas e 18 minutos para mais um passo a passo. Fiquem com Deus!